Mai? É ela? Não! Impossível! Temos que fazer algo, bruxo! Tem alguma coisa vindo. Prepare-se. O que foi isso? Lobos, talvez. Não pareciam. Por que não eram? Prepare-se. Depois iremos atrás de você, não se preocupe. Bichinho de inimigo! Você vai estragar nosso banquete! Os nervos de cintura. Delicioso. Vai te ficar todinho, moleque. Vai dar um ótimo caldo.